Tentativa de novo com Giovani, vai embora Giovani, invadiu a área, arrumou para trás, olha o São Caetano, gol! Do São Caetano, Danilo Bueno, camisa 10, a vibração do camisa 10 do São Caetano, vinha de trás o Danilo Bueno, para fazer o segundo gol do São Caetano, o zagueirão do São Caetano, completou do outro lado o Diego, vai puxar o contra-ataque, o azulão, lançamento saindo pelo meio, pro Jael, a condição é boa, Márcio saiu no gol, Jael tem o gol livre, gol! Lançamento, a condição era normal. Tem que evidenciar a qualidade do Danilo Bueno. É um jogador técnico, habilidoso, camisa 10, não se esconde do jogo, não é aquele 10 preguiçoso, né? É um jogador que trabalha 90 minutos. Agora com a 11, o ala lá pelo lado esquerdo, ele bate. Opa! O chapéu e a falta cometida pelo Fabrício. A briga é boa aí, Jael e Bruno Pires. E aí o tiro de fora da área, no canto, a pancada do Danilo Bueno. Outra ótima defesa do goleiro Thiago Volpi. Agora é a vez da chegada do São Caetano. De novo Danilo Bueno. Giovani e Giancarlo lá na área. O cruzamento, dominou Giancarlo. Ajeitou para trás, a batida pro gol. Gol! Bola vai ser cobrada em dois lances. Levantamento fechadinho, desvio, Saulo! Acabou puxando pelo ombro ali o Giovani. Vem São Caetano, não calculou bem o tempo da bola ali o William. Ela sobrou, olha o tiro de perna direita, o gol! Do São Caetano, Danilo Bueno! Uma pancada da entrada da área! O São Caetano empata o jogo no Orlando Scarpelli. I'm in a state of mind. It's time to rise, get further. We in this place in time. Time to just ride and get murdered, trying to get that piece of pie. But I need that whole damn thing. Get this money and this power, change the whole damn game. My boy be looking at me like, Daddy, where you going? Trying to keep the heat on. Outside it's raining and snowing. They don't teach you this in school, but see this world as a fool. If you ain't rich, you're just a slave, and you'll be used as a tool. The other side of money, that's where we destined to be. If you ain't got it, you ain't free. When in this land of the like a surgeon, always on an excursion. State of survival, give me everything I deserve it. All your friends, girl. And I'm losing my mind in this dream world. Yes, I know I gotta make this money grow. If I gotta be in the jungle like an animal, I don't want you hurting for nothing, girl. You're my everything, I'm needed, baby, that's a certain girl. And I won't change. Ever since you know me, I've been the same. The last thing I want is you to feel pain. And if you suffer, I'll be the one to blame. That's why I'm
De novo vão brigar pelo alto. Agora o Giancarlo vem, ganhou. Fica com a bola o São Caetano. Tem boa oportunidade, tem espaço o Giovani. Levantou a cabeça, fez o cruzamento, ouviu o desvio. Vamos ver quem sobe na área. Olha a confusão e o gol. Gol! Danilo Bueno do São Caetano. Ele aproveitou no segundo pau, sobrou pra ele que guardou, botou no canto. Comecinho de jogo, São Caetano sai na frente. Danilo Bueno escapa bem aqui pela esquerda, passou bem pelo Rafael Andrade, traz pro meio, Danilo Bueno bateu pro gol, pra fora. Wellington retoma pro São Paulo, vai ser apertado, ele foi bem o Danilo Bueno, hein? Na bola, não houve nada, o jogo segue. Maílson faz abertura na direita para o William. Bem na marcação ali o Danilo Bueno. Taticamente, jogador muito importante na equipe do São Caetano, Danilo Bueno. Com o Diego Felipe, que pode deixar o jogo. É ele. Perna direita. Se rosca e fica na marcação do Danilo Bueno. Uma bola não parou. Pela esquerda ganhou o lance. Bom cruzamento para a área. Tirou a zaga. Afastou o Pirão. Na bola ali o Danilo Bueno. Ganhou o lance. É bom jogador o camisa 10. Tem escanteio, o azulão, levantamento na primeira trave, o toque, gol! Ali na entrada da grande área, o Giovani voltou, Danilo Bueno faz o cruzamento, olha a chegada do Cris na trave! Se acertar no lance, se encontrar no lance. Danilo Bueno, lindo lance do camisa 10 do São Caetano. Vem de novo o time do São Caetano, Siloé. Deixa de lado. Danilo Bueno bateu pro gol. Essa bola veio quente pro Praz. Woo!
today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had it.